Falaram que eu não ia sofrer. Falaram que eu não ia chorar. Falaram que eu ia andar de vitória em vitória e de glória em glória. Mas deixa eu te dizer, mentiram, viu? Mentiram! My life be like, uau, yeah. My life be like, uau, yeah. Bicho pirulê! Salve nação tricolor, bem-vindos a mais uma vergonha do fuderoso São Paulo, não conseguiu ganhar do fuderoso Avaí, que vai cair, até rimou, ah mais que saudade, quando São Paulo ganhava um jogo, já faz 84 anos, puta merda, que time sonolento e ridículo, já vou logo avisando que a narração é dos piores momentos, porque melhores não teve, bora ver o show de horrores. O primeiro tempo começou daquele jeito, um sono da porra, meu Deus, não sei quem dorme mais, o time do São Paulo ou minha mulher, o primeiro tempo foi tão feio que eu vou chamá-lo de Reinaldo, o time não chuta, acho que esqueceram que pra vencer precisa fazer gol, eles acham que o campeonato é de quem toca mais a bola, e não de quem faz o gol, cambada de incompetentes, a única chance direta mesmo do São Paulo foi na cobrança de falta do Pato, de resto não teve mais nada, estou aqui enrolando para passar os minutos, senão não tem vídeo, melhor ir para o segundo tempo, para ver se melhora alguma coisa. Ai você me pergunta, e aí zoeira? O São Paulo melhorou no segundo tempo? Não! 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 É rapaziada, continuou a mesma merda, não ganha do Avaí vai ganhar de quem? O time até chutou mais que o primeiro tempo, chutou duas vezes, mas estamos falando do São Paulo, não é possível que esse time não treine, uma semana jogando futebol, hein? É brincadeira uma coisa dessas, a situação tá tão complicada que até um ídolo dos gambás está puto com esse time. Vocês estão de sacanagem, vocês não correm! Pra não falar outra coisa, pra não tomar processo, tá no seis. Seu Cerruela! Seu Zoreiudo! A vida do São Paulino não está fácil, e pra piorar quinta-feira tem mais. Só que dessa vez é contra o Atlético Mineiro, lá no Horto, que Deus nos ajude, que Deus nos proteja. Bom, como vocês viram nos piores momentos, não teve nada demais. Então vou ficando por aqui, deixe seu like por mim, não por esses arrombados, filhos de umas quengas. Se inscreva no canal e ative as notificações. Valeu, falou. Começou. Dum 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 d